Olá, amigos da Roncar, estamos aqui para mostrar para vocês esse lançamento que é a BMW F850-800 GS. Nós lançamos para essa moto aqui, com exclusividade, um protetor de farol em acrílico. Você pode ver o acabamento dele, ele é cristalizado, né? Com suporte em aço cortado a laser. Temos também para ela o protetor de motor envolvente, modelo todo em aço. O modelo para ela é preto, no caso, né? Uma peça muito bonita, muito bem acabada. Aqui embaixo nós temos também o protetor de cárter, também feito em chapa de aço cortado a laser. Produto muito bonito, lançamento também nosso aqui da Roncar. Por se tratar de uma moto trail, o outro lançamento nosso aí que está fazendo muito sucesso no mercado são os bauletos em alumínio da Roncar. No caso dela nós temos o baulete traseiro e os bauletes laterais. O suporte, ele é todo feito também em aço cortado a laser, personalizado para cada moto. Ou seja, você também tem que adquirir o suporte, no caso de você adquirir os bauletos. Os bauletos são todos feitos em alumínio. Internamente, ele possui um pad de borracha para proteger os seus materiais dentro do bauleto, para não ter perigo de trepidações, ruídos, e também acompanha essa cinta elástica para melhor fixação dos objetos dentro do bauleto. E também para ela temos um outro lançamento nosso, um escapamento Coyote TRS, esse é do alumínio polido, né? Muito bem acabado, vai dar uma melhor performance, um ronco mais esportivo para sua moto. Esse aqui ele é feito a ligação através de um acoplamento, preso com molas, então ele é de fácil instalação, não tem segredo nenhum. Bom, esses são os lançamentos que a gente fez para BMW F800 GS. Mais lançamentos você vai acompanhando no nosso canal no YouTube, www.youtube.com/roncar escapamentos. Ok? Obrigado.